Vamos continuar essa conversa agradabilíssima com o Padre João Batista. O Padre João, um aspecto interessantíssimo que eu acho também da participação do Padre Chico foi que ele concorreu para que a irmã Beata viesse para Montes Claros, não é isso? Houve uma intervenção dele através de pesquisas e olha que irmã Beata veio compor maravilhosamente, né, essa equipe que veio da Bélgica, não é isso? Realmente, né, porque ele chegando aqui, e sobretudo naquele tempo que moça ficava do lado, o rapaz ficava do outro, não tinha condições de um colégio misto, então os rapazes começaram de imediato um trabalho para a educação, né? O crescimento através da escola, através do ensino. E para as moças? Aí que ele foi inteligente e foi também líder. Né? Que na Bélgica, as irmãs do Sagrado Coração de Maria de Berlin, Berlin é uma cidadezinha muito perto da abadia onde Padre Chico foi integrado na ordem, né? Ordenou padre, então, né? Então lá em Louvain, certo? Então ele de imediato entrou em contato com essa congregação feminina, a Sagrado Coração de Maria de Berlin, expôs lá para as líderes dela, a superiora, a situação aqui. E, né, sob o comando dele, sobretudo a segurança que ele dava para a congregação, as irmãs vieram, as belgas, e começou esse trabalho também tão bom, tanto na Santa Casa como no colégio, a educação das meninas, das jovens. É, inclusive... 1927, que veio... Né, que começou o trabalho, o colégio mesmo, como um colégio. É. Né? Elas começaram primeiro. Né? Graças a isto, nessa tradição dos nossos costumes, da nossa fé, nossa ideologia sertaneja, é que afirmamos de cabeça erguida que a irmã Beata é a Santa Montesclarense, né? Não tem dúvida. É. O que aquela irmã fez pelo povo? Pelo povo pobre, pelo povo sim, pelo povo sofredor. E tem continuidade, gente. Se vocês já observaram hoje lá, por exemplo, irmã Verla, hoje, atualmente, o que que irmã Verla faz naquela Santa Casa? Pelos pobres, de sacrifício, de doação, de entrega. De entrega. É uma coisa muito bonita. As irmãs trabalham ali com muito amor. Muito amor. É. E... para construir, é preciso que haja amor, antes de tudo, sobretudo. A fé tem como filha, né, o amor, né, a caridade. Né? Só o amor constrói para a eternidade, já diziam os pensadores, né? Entendo. Ô, Padre João, considerando que estamos chegando aí na Semana Santa e o Canal 20 partícipe desses movimentos, nem só procurando elevar os nossos costumes, as nossas tradições, mas sobretudo vigilante a nossa fé, nós pedimos ao senhor para usar dessa entrevista e mandar uma mensagem para os paroquianos, para o sertão mineiro aí na Olha, antes da Santa. Mensagem, eu quero dizer o seguinte, três coisas são altamente significativas na vida do Padre Chico, que nós não podemos esquecer. Primeiro, a criação da Diocese de Montes Claros, em 1910. A vinda dos premonstratenses, a vinda do Padre Chico e a liderança dele junto aos bispos, né, a facilidade que ele tinha de conversar com o núncio apostólico, né, a ida dele em Roma, porque nós temos nossa casa generalista em Roma, os premonstratenses, né, os filhos de São Norberto. Então, pra, né, a pessoa carismática dele, a pessoa líder dele, proporcionou, né, a condição de criar uma nova diocese, tendo Montes Claros como sede. Segunda, grande obra do Padre Chico, o primeiro seminário para formar padres, né, no norte de Minas.
Aí ele teve como companheiro já um brasileiro, né, arrojado, né, um brasileiro extraordinário, o padre Murta, padre Aderbal Murta, que já está no céu também. Né? Então foi um rasgo de coragem na época, né, 1948, a coragem dele de, né, ter um seminário, construir aqui um seminário para formar padres, né? No sítio ali, era roça, ali no Melo, né? Começou a Escola Apostólica São Norberto como uma instituição para formar, né, novos padres. Inclusive, eu sou muito feliz porque eu sou fruto do trabalho dele. Eu comecei minha vocação, meu estudo durante 6 anos, foi na Escola Apostólica São Norberto, me preparando para o sacerdócio. A minha primeira confissão, eu tinha 9 anos, foi com ele. Vocês imaginem só, eu só dou um exemplo. Eu cheguei perto dele, ele estava sentado para confessar, falei, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. Ele falou, pode voltar. Aí eu voltei e falei, mas o que é que eu fiz de errado? Né? O que é que eu fiz de errado? Aí a catequista falou, olha, Padre Chico, ele é exigente. Ele só aceita o sinal da cruz terminado com as mãos postas. Então eu cheguei de novo, Toneta, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ótimo. Quais são os seus pecados? Bom, agora, quanto à minha mensagem para os nossos irmãos, as nossas paróquias, as nossas comunidades. Primeiro, é uma mensagem de alegria, né? Eis-me aqui, envia-me, né? A pastoral da juventude, né? O espaço para os jovens, que nas nossas comunidades haja a presença dos jovens, a alegria dos jovens, o dinamismo dos jovens, o entusiasmo dos jovens, ajudando as comunidades a caminhar na fé, nas pastorais, nas celebrações, na vida da igreja. E depois a minha mensagem em relação à quaresma. A quaresma, né, se refere ao número 40, são 40 dias de preparação para a Páscoa, a ressurreição, como Jesus ficou 40 dias no deserto, que nós nos preparemos bem. Nós precisamos, todos nós precisamos, de ter um encontro gostoso com Jesus. Que nós possamos sentir Jesus, né, feliz, abraçando a nossa vida com alegria e nós abraçando a Ele também com compromisso. Então, que esta quaresma seja um tempo de oração, de reflexão, de leitura bíblica, né, de muita presença comunitária, para que a nossa Páscoa seja um momento mesmo de ressurreição, de vida nova e de grande compromisso com Jesus Cristo ressuscitado. Ok, Padre João. Eu me permitiria fazer uma breve correção ao que eu disse antes. Eu fiz uma confusão sobre a fundação da diocese, e eu falei da paróquia, né? A paróquia já existiu, agora a diocese foi criada pelo Padre Chico. 1910. Agradecendo a presença do Padre João Batista e desejando a todos uma feliz Páscoa. Canal 20, Prosa e Cuia, manda aquele abraço forte para o sertão mineiro, para toda Montes Claros. Até a próxima, se Deus quiser. Olhe para a cruz, foi